Você conhece a selva. É parte de você. Mas explorar não é brincadeira. Se você não olhar para onde pula... Não! Tô inteira, Botas! Nós fizemos uma grande descoberta. Uma antiga cidade feita de ouro. Barabata, eu e a sua mãe vamos encontrá-la. Vou junto. Eu lamento, filha, mas você não vai. O quê? Ficar na cidade cercada por jovens da sua idade, como o Diego, será ótimo. Você vai ser convidada para aquelas festas raves. A música é assim. Se joga! Cuidado, é o que queremos dizer. Primo Diego! Não me lembrava de você ser tão agitada assim. Dora, tá no ensino médio. Não chama atenção. Seja você mesma. Com licença! E fica tranquila, Dora. Tá, o que é isso? Você veio transferida de onde? Da selva. Esta é a lista da caça ao tesouro. Formem grupos de 4. Olá, Dora. Me soltem! Se escondam. Vai ajudar a gente a achar os seus pais e a cidade de ouro perdida. Onde a gente tá? Eu só tô vendo o mato. Eu tô vendo 3 mercenários armados. Olha, a Dora trouxe uma faca pra excursão. Venham comigo se quiserem viver. Eu trabalho com seus pais e vocês estão correndo perigo. Vamos morrer neste lugar. Também não precisa exagerar, né? Ai, ai, tira isso de mim! Tira isso de mim! Botas! É claro que ela conhece o macaco. Eu não posso parar de jeito nenhum. Ela é muito irada. Estamos seguros. Eu me enganei.